Telespectadores de MN TV, no ouvinte Radio Nacional FM 101.1, bom dia. Ao Monsignor Marco Sprisi, representante amo Papa Francisco em Timor-Leste. Em nome do Santo Padre, o Papa Francisco, desejo a todos os timorenses, em todas as famílias, especialmente aos doentes, uma feliz Natal, uma alegria de Natal entre em todas as casas e permaneça para o inteiro ano 2024. Desejo paz, desejo que nas famílias reine o Menino Jesus. E estamos nestes dias de Natal e eu fiquei, como representante do Papa, impressionado pela fé, pela participação dos timorenses nas celebrações de Natal, nas missas. Pessoalmente, eu fui em Same, na paróquia Nossa Senhora de Assunção, em Same, para celebrar lá com aquele povo o Santo Natal. Mas também nos anos passados eu fui em outras paróquias. Ano passado estava em Ocuse, fui em Los Palos. Já são 5 anos que estou em Timor-Leste e sempre fico maravilhado positivamente da beleza, da riqueza, da genuinidade, da fé do povo timorense. Olhando para o presépio, vejamos o Menino Jesus na manjadoura, na hamaca de Betlém. Jesus com Maria e José. Jesus quis nascer na pobreza, quis nascer numa família simples, para manifestar a proximidade de Deus a todos, e especialmente aos pobres, para que todos possam sentir-se a proximidade de Deus através de Jesus que nasce por nós. Jesus é o Filho de Deus. Jesus é Deus como Pai e o Espírito Santo. Mas Ele decidiu ser um de nós, ser um verdadeiro ser humano e partilhar a nossa condição de homens, com todas também as nossas dificuldades e até as tentações. Então, queridos timorenses, irmãos e irmãs, precisamos conhecer de perto Jesus, acolher Jesus não apenas no dia do Natal ou na noite do Natal, ou no tempo de Natal, mas acolher Jesus todos os dias do ano, da nossa vida. Conhecer a Ele, a Sua Palavra, os Seus atos, o exemplo que Ele nos deixou. Jesus que festejamos no Natal é o mesmo Jesus que festejamos na Páscoa, olhando para Ele que por nós, por amor de nós, sobe em cima da cruz, é crucificado, dá vida por nós e ressuscita no terceiro dia, no dia da Páscoa. Então, Jesus é o nosso Salvador. Jesus é aquele que abriu para todos nós, pecadores, as portas do céu, né? As portas de Lalehan, do céu. Então, é importante que nós somos cristãos, somos discípulos de Jesus, não apenas indo na igreja, participando nas missas, rezando todos juntos. Tudo isto é bonito e tudo isto os timorenses são um exemplo para o mundo inteiro na prática da fé. Mas também precisamos vivenciar isto no nosso dia a dia, conhecendo Jesus e seguindo o seu exemplo na nossa vida cotidiana, nas nossas lugares de trabalho, nas nossas relações na família, relações com os vizinhos, relações com as outras pessoas. Temos que praticar, seguindo o exemplo de Jesus, a verdadeira paz,
a riconciliação, a capacidade de perdoar, o empenho para o bem comum, também para construir cada vez mais este país. Foi uma grande luta, a luta para a independência, a luta para a libertação, mas esta luta, ou melhor, este empenho cotidiano deve continuar para construir um país conforme a justiça, conforme a paz, conforme o amor entre os timorenses e além das fronteiras com as outras pessoas. E isto nós podemos fazer se verdadeiramente acolhemos a palavra de Cristo. Às vezes eu devo dizer que os católicos conhecem pouco do Evangelho, conhecem de maneira um pouco superficial, não têm aquele costume de ouvir e meditar a palavra do Evangelho, a vida de Cristo. E às vezes o Evangelho que escutamos nas missas entram de um ouvido e saem do outro e não fica no coração, não fica na mente, não fica na memória. Ao contrário, como bons católicos, devemos ter mais conhecimento e, dizemos, a costume de meditar e de seguir as palavras de Jesus. Palavras de amor ao próximo, palavras de solidariedade, palavras de honestidade, palavras de responsabilidade na condução do nosso trabalho, da nossa contribuição, da nossa participação na vida social, na vida do país. E assim, também diante das dificuldades que tem na vida, a palavra de Cristo nos ajuda a ter a luz, a conhecer o caminho, a saber o que devemos fazer e o que não devemos fazer. Uma coisa que ainda existe em Timor-Leste são às vezes superstições ou seguir, ter medo de coisas que são chamadas em tetum buan. E claro, os espíritos maus também no Evangelho se fala que existem, mas quem segue a Jesus, quem tem a luz de Cristo, quem tem a comunhão com Ele, quem recebe os sacramentos da Eucaristia, da Reconciliação, o Batismo, os sacramentos, não deve ter medo, porque a luz brilha nas trevas e boa não pode fazer nada contra os que seguem a Cristo. Então, Ele veio para nos libertar do medo e para nos dar a alegria. Então, queridos irmãos de Timor-Leste, que eu amo tanto, depois de 5 anos de vida aqui neste tão belo país, acolhemos a Jesus, a sua luz e a alegria do Natal. Que Deus vos abençoe. Em nome do Papa, amo Papa Francisco, eu dou a todos vocês a bênção apostólica do Santo Padre, para que esta bênção entre em todas as famílias e permaneça com paz e alegria e unidade entre todos os timorenses. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.